A costureira da família imperial russa se tornou a maior estilista da União Soviética, Nadejda Lamanova. Nascida em uma família nobre em Novgorod, Nadejda Lamanova enfrentou grandes dificuldades desde cedo. Os pais da menina morreram e, depois do ensino fundamental, ela foi forçada a sustentar não apenas a si mesma, mas também quatro irmãs mais novas. Para isso, ingressou em uma escola de corte e costura em Moscou. Depois de trabalhar por algum tempo como cortadora, a costureira de 24 anos abriu sua própria oficina em Moscou. Seus contemporâneos reconheceram seu extraordinário talento como designer de moda. Os moscovitas diziam que seus vestidos em nada eram inferiores aos de Paris. Ao mesmo tempo, Lamanova nunca mexeu com uma agulha. Ela confiava todo o processo aos seus funcionários. Ela pagava bem, mas também exigia um bom trabalho. Lamanova chegou a ter 300 funcionários. Até a Imperatriz Alexandra Fedorovna usava vestidos de Lamanova. Desde a década de 1890, a costureira de Moscou era listada como fornecedora de Sua Majestade Imperial. Entre outros contemporâneos famosos que se vestiram com as roupas confeccionadas por Lamanova, estavam atrizes e as esposas e filhas dos residentes mais ricos de Moscou. Ela também começou a costurar fantasias para o teatro. Sua colaboração com atores e diretores continuou até sua morte. A jovem Nadia Lamanova deu os primeiros passos em Moscou graças ao patrocínio de Alexandra Nikolaeva Stralova e de sua filha, a princesa Alexandra Andreevna Lievin, em cuja instituição de caridade ela conseguiu um emprego. Já uma costureira conhecida, Lamanova organizou uma escola gratuita em sua oficina. Numerosos alunos de Lamanova a chamavam de Mãe Nádia. Em 1907, Lamanova e seu marido Andrei Kaiutov foram parabenizados por suas doações em favor de um orfanato e de um albergue para os pobres. Após a Revolução, Lamanova perdeu seu ateliê e sua fortuna, mas não deixou a Rússia. Continuou seu trabalho, criando novas obras-primas da arte da alfaiataria. Mas sua neutralidade política não lhe deu segurança. Em 1919, considerada como a antiga fornecedora da corte de Sua Majestade Imperial, foi presa. Mas graças à intervenção de Maxim Gorki, um antigo cliente que pertencia ao Partido Comunista,
Ela foi libertada 2 meses e meio depois. Após a Revolução de Outubro, Lamanova foi forçada a desenvolver vários modelos de roupas simples projetadas para amplos segmentos da população. Ao mesmo tempo, ela se dedicou a desenhar vestidos baseados em trajes folclóricos russos. Sob os bolcheviques, uma das atividades de Lamanova era o desenvolvimento de roupas para trabalhadores e camponeses. Em 1925, os trajes de Lamanova foram apresentados na Exposição Mundial de Paris e causaram sensação ao ganhar o Grand Prix. Os parisienses não entendiam como essas obras-primas podiam ser criadas praticamente a partir de materiais de sucata. Linho e tela eram usados para vestidos e contas eram feitas de migalhas de pão pintadas. Os prêmios de design deram à propaganda oficial de que a moda soviética é a melhor do mundo. No entanto, em 1928, ela foi privada de seu direito ao voto por contratar 2 empregadas. A costureira argumentou em resposta: "Eu dediquei toda a minha força, conhecimento e energia desde o início da Revolução ao trabalho sobre a vida e a cultura soviética. Portanto, meu trabalho durante 11 anos foi socialmente útil." Lamanova também desenvolveu os figurinos para os filmes Geração de Vencedores, Circo, Alexandre Nev, Inspetor e A Elita. Lamanova morreu em 1941, 2 meses antes de completar 80 anos, de infarto cardíaco. Até o último dia de sua vida, ela não saía de casa sem chapéu e luvas, que sempre combinavam perfeitamente com o vestido. Usava meias de seda, salto agulha, fazia manicure e usava perfumes caros. A propósito, seu perfume favorito era o perfume francês Coty. Há uma lenda segundo a qual ela confessou à sua amiga, Katia Murina, que morreria quando esse vidro de perfume acabasse. Ela sabia sobre sua morte iminente, já que apenas 2 gotas permaneceram em seu frasco de perfume. O tema desse vídeo foi uma sugestão do nosso inscrito Naelson Pedro. Você também gostaria de sugerir um tema para os próximos vídeos? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.